Você acha que a mulher não deve estudar? Eu não, não entendi, não, não, não sei se eu peguei Depende direito. das vocações. Você tem que descobrir a vocação real das pessoas. Tem mulheres que têm vocação para ser atletas. E que nada que ela fizesse seria mais extraordinário do que o nível atlético que ela vai atingir, não é isso? Tem mulheres que têm vocação para artística ou para vida religiosa. Se alguém vai dizer hoje que era melhor irmã Dulce ter se casado e ter tido filhos? Irmã Dulce teve mais de mil filhos, não é isso? Sim. Ou não? Ela salvou centenas de vidas. De, é a missão de, de cada um também. É isso. Você né? tem que ver qual a vocação da pessoa. Não adianta você também ad assumir uma missão que você não tem vocação, que você não tem capacidade de fazer, não é isso ou não? Ou não? Sim. Não, mas pra mim, a mulheres, vocação já é a missão. Tem mulheres que têm vocação pra ser garota de programa, que ela quer aquilo, não é isso ou não? Você viu a entrevista lá da, da, daquela mulher? Ah, eu já, rapaz, não, eu já eu desconcordo, como diria o poeta daqui. A mulher tem um braço de merendeira, um negócio flácido, uma, aquela <laughs> barriga de pochete, bicho. 500 mil reais por mês na internet, é isso mesmo? Você viu, rapaz? O quê? É uma vocação eu da mãe. Eu pagaria coisa, pra hein? não comer aquilo ali, em você? Hein? É um negócio que eu pagaria, tome 200 conto aqui, tome 200, sai na moral, velho. Ah, não, não. <laughs> hein? É isso. Mas é isso. Como é que eu vou saber o que é melhor pra ela? Ela tá fazendo 500. Alguém ia dizer algum dia que a mulher dessa ganha 500 mil reais na internet, velho? 500 pau, velho, por mês, não é isso que ela tá dizendo que tá ganhando? É o que ela tá dizendo, né? É isso. Eu acho bem <laughs> difícil, né? Mas se for possível... É, mas é possível. Não tem gente que paga pra ver umas coisas, negócio de mulher barbada, não sei o umas coisas... De, de, é isso. É, não, antigamente, é. no circo, é. né? você não ia ver as coisas. Não é absurda, né? É, não, é. É, não é hermafrodita, não sei o que. Agora não pagava pra ver. Não é isso ou não? É. é. Tem é a galera isso, que tem os gostos exóticos, é. né? O herói é. diferente, né? É, é isso. Eu não, eu não tenho como dizer o que é melhor pros outros. Agora, historicamente... Historicamente e fisicamente, não há nada que uma mulher possa fazer de mais valioso. Não há nada que ninguém possa fazer de mais valioso do que quatro ou cinco pessoas iguais ou melhores do que ela mesma, não é isso? Você pode fazer uma coisa mais valiosa do que cinco de você? Não, não. Você tem filhos? Tenho dois. Você vendia por quanto eles? Não é por nenhum dinheiro. É mais valioso do que seu patrimônio ou não? Com certeza. Então eles são mais valiosos do que o que você fez na vida, não é isso? O que saiu da vagina de sua mulher foi mais valioso do que tudo mais que você fez na vida, não é isso? Pois é. Imagine se você tivesse uma família numerosa, que que ser mais gente ainda, não é isso ou não? Hein? É isso. As pessoas estão deixando de ter filho por dinheiro. Você preferia ter, ter, deixar de ter filho e ter o dobro do, do, do patrimônio não, não, que você não, não. tem? Não. Pois é, não é essa opção a sociedade está fazendo? Não, mas eu, é não, como... eu não entendo qual a relação que isso tem com a mulher não estudar. Porque a mulher pode ter filho e estudar, não, por exemplo. Não, não estou falando de, de, de aprender a ler e escrever. Isso aí é importante que todo mundo saiba, não é isso ou não? Até para mulher ser dona de casa e tal, é bom que ela saiba ler, escrever e tal, né? Pelo amor de Deus, né? Até se não souber ler e escrever, até você ó, dentro de casa vai fazer merda, né? Tô falando de educação superior, educação profissional. Mas isso que eu quero entender, por quê? Por que você acha isso aí? Existe diferença relevante de QI de homens e mulheres? Existe diferença relevante de número de horas trabalhadas entre homens e mulheres? Existe diferença relevante em nível de insalubridade que são assumidos por homens e mulheres de periculosidade? Esses fatores já demonstram quem é que devia estar tá recebendo é, é, educação subsidiada, né? Se você, for, se você tivesse que escolher. Entre pagar medicina e ficar com 20% da renda de uma pessoa, você ia preferir uma mulher que pode casar, arranjar um milionário, ou você ia querer um homem que, casando, ele é passar a trabalhar mais? Se o número de horas que o homem trabalha é maior, se o QI médio do homem é maior, se o homem tem mais força física, se o cara trabalha mais horas... Você vai preferir racionalmente, você investiria na educação de quem? É, a economia, é escolha. É, o que que, qual é a definição da economia? É a ciência das escolhas na escassez. Existe dinheiro infinito para educação superior de todo mundo? Essas pessoas estão fazendo faculdade hoje em dia e tem condição de fazer faculdade. É por isso que tem um monte de, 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 de doutor Uber. Até o fim dessa década, vai ser comum um médico de motorista de Uber, mesmo. Tá dobrando o número de médicos a cada sete anos? Os caras pagam aí 10, 15 mil reais qualquer um, mesmo, que não na alfabeto tá sendo doutor agora formado em medicina. É mentira o que eu tô dizendo? Hoje em dia, é difícil você encontrar um Uber. Um Uber, um praça de polícia, qualquer um que seja formado em direito. A maioria é, meu irmão. Isso não vale mais nada, não é isso? É mentira o que eu tô dizendo? Não. não. Essas pessoas ganharam alguma coisa Meio fazendo faculdade? Noite. Você pegou uma mulher, aí você bota numa faculdade que ela vai aprender tudo que não presta ali. É ou não é? Como é a, uni como é a universidade hoje? Não tem o lindo, Não tem a oficina de Siririca? Essa semana não teve negócio de mulher fazendo um negócio de rebolando, travesti e tudo mais na Universidade Federal? Aquilo é um antro. Eu me senti envergonhado de um filho meu frequentar a Universidade Federal do jeito que é hoje, bicho. Não, mas eu falo de não tem problemas na Universidade Federal? Mas não vai ter problemas, aqui, não. não. É aquilo ali degenerar moral, é, a pessoa moral, mas... intelectualmente. Aquilo é um antro de degeneração. é, mas aí, é você isso. Tá falando... Você quer sua filha naquele lugar? Ela vai sair de que maneira não, dali? Ela vai sair uma esposa melhor ou pior? Inclusive, mais velha, com os óvulos derrotados, não é isso? Mas o é um homem também, pô, Negativo. Porra negativo, o, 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 o universo 25 em vários mamíferos, o homem pode se, ser exposto a coisas que não gera ge, não gera, não gera é, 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 resistência Mas inclusive, na, na isso chamada, é estatisticamente isso, tá ali, sabe isso, isso, isso é estatisticamente chamada. demonstrado pelo FDA a, a chance de um casamento dar certo se o cara casou uma ou dez vezes é igual se cada marido que a mulher tem, a chance do, do casamento dar certo cai a metade, por quê? porque a natureza do homem e do mulher, inclusive psicológica é diferente isso que eu tô dizendo não sou eu, o Ministério da Saúde americano, FDA, não é isso? São estatístico, est est stat não é? Por que que Jesus disse que a repudiada sem culpa não tem direito a recomeçar, e não falou do repudiado, e nem. Jesus disse alguma vez: olha, esse negócio de poligamia, como tinha Davi e Salomão, acabou. Aí, pois é. Pra, pra mulher foi, ele foi expresso, a é isso, né? Pra homem, manteve a regra do Antigo Testamento e só ficou exemplo que não dava muito certo, não é isso? O ideal na Bíblia é não casar, não é isso? Mul ter mulher é problema, não é isso ou não? Você, alguém vai, vai me dizer que teve um casamento sem aborrecimento aqui? É difícil. Né? Se o cara disser, tá mentindo. Você encontra comido de ou não? Tem casamento sem aborrecimento? Não. Pô, pois mas é, o, o ideal bônus, é não casar, né? O bônus né? é maior que o ônus. O quê? O quê? O bônus é maior que o ônus. Depende do número de esposas, né? O, vai, o, benefício, <laughs> o benefício marginal é decrescente, não é isso ou não? Não é isso? A segunda, a terceira, a quarta a esposa, tem hora que você diz, não, é menos, não é isso ou não? Hein? Você foi casado quantas vezes já? Eu nunca me casei. Mas, é, formalmente, né? Dentro do, do, como é que chama? Da formalidade legal Sim. desse país. Inclusive, eu não reconheço. Eu não reconheço o governo como a autoridade legítima de, de consagrar casamentos. Você reconhece? Não, eu já ouvi sua fala em relação a isso. Mas pode, é isso. pode prosseguir. É, dentro, dentro da, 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 do meu coração, eu me casei uma vez. Agora, como é que chama? Dentro da formalidade legal desse país, eu nunca me casei. E nem, nem, nem pretende fazer também fazer. Para quê? Qual a vantagem? Qual a vantagem do homem fazer um contrato de casamento hoje em dia né? ser se, se, se casado? Para quê? Qual a vantagem? Isso vai levar e que vantagem? Qual a vantagem legal? Rapaz, eu não sei, eu até perguntei se a minha mulher também, mas ela não pensou assim. Pois né? é. <laughs> você vai dizer, agora você vai ser a minha concubina, não é isso? Fazer uma declaração de honra um estável, <laughs> não é isso ou não? <laughs> tem benefícios previdenciários, plano de saúde, tudo, não é isso ou não? Sim. Inclusive, patrimonialmente, a depender do regime, dá é mais vantagem, não é isso? Você te, tem uma pergunta sobre esse assunto aí, que a gente tava conversando ali, eu quero que você faça em relação a essa fala dele da, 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 das mulheres aqui. Tem você reconhece você o preparar? governo como uma Vem cá. Quem tá me ouvindo agora, se você tiver qualquer fé religiosa, você acha que esse governo tem uma autoridade espiritual sobre você? Um governo aborteiro, castrador de crianças, que tem cota, vai ter concurso agora com cota de transexual, com cotas racistas, tem políticas gaysistas. Você reconhece a autoridade espiritual desse governo sobre seu casamento, sobre sua família? Pelo amor de Deus, né? A função teórica a função teórica do Estado é segurança e defesa, não é isso? É teórica, não é isso? O cara vai se meter em questão familiar, ele vai dizer que em quem que eu posso ser casado, sendo que esse mesmo Estado dá todos os direitos, inclusive estatais, se você não uma mera de declaração privada. Pra que, que você vai se submeter ao, ao casamento público? Que depois você vai gastar dinheiro pra desfazer, você foi desfazer, ou pode gerar um monte de problema jurídico, não é isso ou não? Mas existe o casamento religioso também, né? Tem algumas pessoas que se casam, inclusive, só no religioso. Pois é, você vai reconhecer, você vai buscar a pessoa que você reconhece como autoridade espiritual, não é isso? E você não, não, não faria isso, não? Caso faria tranquilo, tranquilo. Minha união e... já foi abençoada várias vezes. E cadê essa aliança? Você não usa é aliança, não é? É. Se você, se você tivesse permitido, se você tivesse permitido eu ler o trecho da Bíblia que eu ia ler. Eu peguei ele, fala, ele falava, ele falava, não, a gente mudou de assunto, não sei se o que. Um não, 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 Ele tá fala sobre ainda, Ele fala sobre o negócio de, de como você deve se vestir e se portar. Deve ser com humildade, não. ficar ostentando ouro. Não é isso? No país eu... desse ah. Ah. Fecha aqui, fecha aqui, fecha oh. aqui. Minha mulher vai se retar comigo. Vai se retar. Veja se isso aqui é ouro. Que não, que veja sacada. que se isso aqui é ouro, pô. Veja se isso aqui é ouro. Não é ouro, não, pô. Isso aqui não é ouro. No meu trabalho eu já vi gente perder o dedo por causa disso. Vê se é ouro. Isso não é sei. maquiouro, isso é urina. É, é urina, né? <laughs> pai! Não é ouro, não, a mulher fica retada comigo, mano. É. Você pegou. agora arranjou um problema da porra, pra Eu já vi gente no meu trabalho perder o dedo por causa disso. É mesmo? Várias vezes. Perdeu o dedo, eu ficar com. A... Às vezes o cara bota o dedo de volta e fica com o dedo que não balança, aquele negócio cinza, né? Você preferia ter um membro assim que não move tá? e tal, ou cortar lá nessa porra? <laughs> é? é. Eu não vou nem responder essa aí. Depende do membro. <laughs> tem um é, membro que, um que, que é mais vontade até, até é. deixar essa é. porra lá. <laughs> a esposa dele tá aqui. Você gostaria que ele usasse a aliança? Fala a verdade. Fala a verdade. Gostaria? Se o preço fosse eu perder o dedo, valia a pena? Amigo? Não, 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 não. não, não. <laughs> Eu, eu, se eu não, não uso atenção. essa porra, ia assim, ser um problema, meu irmão. Dentro de casa. Você usa aliança também. Eu né? uso, se você também não usasse, você seria outro problema. Oh. <risos> <risos> se você mexesse em motor, em peça mecânica, metesse a mão no lugar que eu meto, velho. <laughs> rapaz. Você eu não repensar, quero nem saber onde é que ele, ele mete a mão. Você quer, tem alguma coisa pra falar? É que a gente vai chegar no. Tem, tem um quadro nosso aqui que é o Café Quente e Café Frio que a gente coloca algumas personalidades aqui e você vai dizer se você daria café quente ou café frio. Café quente é para quem você tem um... Acha que tem um valor. Café frio é tipo um chumbinho, café frio, né? Café é tipo um chumbinho. Rapaz, tem, teve uma pegada. moleque que meteu o chumbinho no, no café e quase matou uma galera lá em Irmandu. Você lembra desse caso? Não, não eu. A mulher queria matar o corno, picou o chumbinho no café do cara, ele chegou lá, por algum motivo... Não tinha café no dia lá, ele dividiu com a galera, não é isso <laughs> ou não? <laughs> é. E matou alguém? Alguém morreu? Rapaz, eu não lembro, mas teve muita gente que ficou fazendo diálise o resto da vida. Deus véio. é mais. Okay. Deus é rapaz, eu não lembro é se morreu gente não, mas muita gente foi parar na UTI e, a rapaz, comprometeu a vida do cara indefinidamente, não é isso ou não? Deus é, é mais. Okay.